Muitas vezes me perguntam, tanto no Discord, no Instagram ou noutra rede social qualquer, qual é que é a minha stake de entrada para ir contra o underdog, contra o favorito a perder, super favorito, etc. Aquilo que for. Todas essas respostas vocês vão obter neste vídeo. Neste vídeo vocês vão conseguir saber exatamente como é que é a minha gestão de banca, como é que eu faço a minha gestão por entrada e como é que eu faço as minhas entradas com base no red definido. Caso eu leve com um gol contra mim. Ok, malta? Portanto, fiquem no vídeo para saber todas as respostas a estas perguntas. E já sabem, apoiem o canal, deixem o like, subscrevam o canal e vamos lá para o vídeo. Ora, boas pessoal, como é que é? Sejam muito bem-vindos aqui a mais um vídeo no canal. E hoje, é verdade, vamos ter aqui um vídeo sobre a minha gestão de risco. No trading, como é que eu faço as minhas entradas? Antes de começar aqui a explicar, malta, deixem-me só passar aqui uma grande referência que é o Draco, que foi a pessoa que criou a gestão de risco da Tríplice Coroa, que é a base desta gestão de risco que eu faço. Eu, inclusive, já falei sobre ela aqui num dos vídeos anteriores. Agradecer ao Draco por todo o conteúdo que faz, porque partiu dele muitos dos meus métodos e muitas das minhas formas de abordar o mercado, partiu da forma dele pensar nos jogos também. Entretanto, já me reconstruí, vamos dizer assim, já me modifiquei bastante no mercado, mas sem dúvida que temos de dar o devido valor a quem nos passa o conhecimento e a quem nos passa a aprendizagem. Portanto, dar aqui essa referência também ao Draco, tem na descrição o link para o canal dele e para esse tal vídeo da Tríplice Coroa. Eu aqui, a minha gestão de risco é baseada na dele, mas simplesmente tenho uma componente adicional, que é esta componente da coluna I, que é o risco. Esta coluna de risco é uma componente que vai de 0 a 1 e que basicamente eu uso maioritariamente nos métodos contra o tempo. Eu não quero perder o mesmo que perco nos métodos a favor do tempo, porque eu sei que os métodos contra o tempo são muito mais arriscados e prefiro ter esta componente para gerir o meu red. Ok, malta, vamos então começar pela explicação aqui do Excel. Logo no início vocês vão ter aqui uma componente que é a banca e vocês colocam o vosso valor da banca e colocam o valor da percentagem da banca que querem que seja a vossa stake cheia, ok? No meu caso, a minha stake corresponde a 5% da banca. Entretanto, aqui ao lado vocês têm aqui um auxiliar de cálculos, ok? Isto não serve para nada do que acontece no Excel, é simplesmente para vocês terem uma forma mais rápida de calcular o que é que corresponde a percentagem da vossa stake na banca, ou seja, quanto é que corresponde 5% da stake? Neste caso corresponde a 25 cêntimos, porque a stake é 5 euros, portanto é 5% de 5 euros. Se eu colocar aqui 50%, vocês vão ver que corresponde a 2,5 euros, porque a stake é 5, portanto metade da stake é 2,5 euros, ok? Portanto, isto aqui é apenas um auxiliar de cálculos para vocês perceberem a quanto é que corresponde uma percentagem da stake em euros. Depois, muito importante, segundo passo mais importante, depois de definirem o vosso valor da banca, vocês vão ter de definir o valor do red máximo. O que é que isto significa, malta? Esta gestão de risco é baseada no red que nós queremos admitir por cada gol sofrido, ok? Esta é a teoria base por trás deste método. E o que é que acontece? Vocês vão aqui definir qual é que é o red que vocês querem admitir sempre que levam um gol contra vocês. No meu caso, eu defino 40% da minha stake cheia, ok? Portanto, estes 40% correspondem a 40% desta stake cheia aqui. Portanto, é 40% de 5 euros neste caso, o que seria 2 euros. O que é que isto significa, malta? Significa que o meu red máximo, para mim, é de 2% da banca. É assim que eu estou a definir as minhas stakes, ok? Eu até vos posso mostrar aqui um exemplo com, se fôssemos, por exemplo, colocar 10 mil euros de banca e vocês até querem colocar que o vosso red é 40% da stake. Então eu vou aqui ao meu auxiliar de cálculos, deixa-me ver quanto é que 40% da minha stake. 200 euros, ok. Então, vocês vêm aqui ao valor monetário e vão dizer, ok, eu quero 200 euros de red máximo admissível, ok? E a partir de agora, todos os cálculos aqui dos vossos métodos foram adaptados para cada gol sofrido levar 200 euros de red. Ok, e agora é a altura de explicarmos então como é que isto está organizado em termos de estratégias, stakes, greens médios, greens máximos, reds máximos, enfim. Vamos então aqui explicar-vos toda esta tabela. Parece muita confusão, mas na realidade não é. Vamos começar pela primeira coluna, malta. Método principal. Este método principal, basicamente, é só um resumo que vocês colocam
de todos os métodos secundários que aparecem à frente. Ou seja, por exemplo, aqui estamos a falar de equipas empatadas, e portanto eu coloquei aqui a equipa empatada, é o geral, e agora vou afunilar este método. Vou especificar mais ao critério o que é que corresponde lei equipa empatada. E dentro da lei equipa empatada, eu tenho o lei super underdog empatado, o lei underdog, o parelho underdog, o parelho favorito, o favorito e o super favorito, ok? Portanto, este método principal divide-se em 6 métodos secundários, ok? Vamos imaginar, eu não tenho aqui métodos de over, isto está muito virado para métodos odds, mas para quem quiser colocar aqui overs, o que é que poderia fazer? Poderia colocar aqui over 2 à frente e depois aqui método secundário fim. Punham over 2 à frente, sendo que eu entrei 0 aos 15 minutos. Over 2 à frente, 15 minutos aos 30. Over 2 à frente, 30 aos 45. Desta forma, poderiam saber que se entrassem do 0 aos 15, faziam a vossa gestão de banca para essa entrada do 0 aos 15, que poderá ter um red diferente de uma entrada dos 75 aos 90, por exemplo, certo? Portanto, para quem tem match de over, isso é uma possibilidade. E pensem, vocês têm aqui várias possibilidades de separar match principal e match secundário. No meu caso, eu gostei de separar assim, porque como trabalho muito match odds, então gosto de separar por categoria das equipas. Ok, malta, posto isto, o que é que vamos fazer agora? Eu vou aqui, para já, ignorar estas 4 colunas aqui, malta, ok? Já aí vamos falar sobre estas 4 colunas e explicar o que é que isso significa. Então, vamos começar aqui pela coluna H, malta, onde temos aqui a percentagem de red máximo. Isto o que é que é? O que é esta percentagem de red máximo? Vamos imaginar aqui, nesta primeira coluna, lei super underdog empatado. Portanto, é aquele clássico, aquela clássica equipa que começou a 20 ou a 15 de odd e vocês fazem um lei a eles. Quando estiverem expostos nessa entrada, se vocês levarem um golo contra, quanto é que vocês vão perder da vossa responsabilidade que colocaram no mercado? No caso, vai ser de 30%. Como é que vocês fazem esta conta? Muito fácil. Vocês têm de, inicialmente, fazer uma especulação da odd na altura da entrada. Isto aqui só sabem com base na experiência, com base na prática, estudando casos. Vocês até podem ver a Academia das Apostas, tem lá uns gráficos de odds e podem procurar casos em que o super underdog tenha entrado a vencer. E vocês já conseguem ver a odd caiu de onde para onde e onde é que começou. Basicamente, um super underdog vai ter sempre a odd na primeira parte entre 10 e 25. Pelo menos isto é as minhas contas, ok? Bem, e o que é que vocês vão fazer, malta? Vocês vão chegar aqui, eu estou a usar aqui o radarsportivo.com/ladder, aqui nesta parte, para fazer os cálculos. E o que vocês vão fazer é colocar uma responsabilidade de 100, e vão ver os dois casos extremos. Portanto, como vocês viram no Excel, a lei dizia que a odd do Super Underdog vai de 10 a 25. Então, eu faço aqui o lei a 10, ok? E imagino para que odd é que esta odd vai cair. Ora, eu fazendo um lei a 10, eu acredito que esta odd vai cair mais ou menos para 4. Seria mais ou menos 15% se ela caísse para 4. Está aqui 16.67, mais ou menos 15%. Não podem só ver a 10, né? Temos de ver também a 25, que é o caso extremo. Ora bem, se eu fizer o lay a 25, esta odd deverá cair mais ou menos para 6. Ou seja, 13% de red. O que acontece? Parece-me que o red médio vai ser à volta dos 15%. A realidade é que eu não gosto de fazer a estimativa desta forma, ok? Eu gosto de fazer a minha estimativa se o gol cair aos 45 minutos, que é o pior caso possível, certo? Imaginem, eu estou a trabalhar contra uma equipa e se essa equipa marcar, quanto mais tarde ela marcar, pior será, não é? Se eu entrei, por exemplo, aos 20 minutos, estou ali, a minha equipa está bem, mas não marca, de repente aos 45 minutos eu ainda estou no mercado e levo com o gol, aos 45 minutos vai ser o meu red máximo. Então, o que eu faço é imaginar que esse gol vai acontecer aos 45 minutos. E imagino um caso extremamente desagradável. Vocês podem definir o vosso caso, mas o meu caso aqui neste Excel, que vocês vão ver, é o caso extremamente desagradável. E se eu entrasse, por exemplo, a 10, eu acredito que aos 45 minutos essa odd até poderia cair para 3. Ou se calhar até para baixo disso, ok? Por isso, estamos a falar aqui já redes na ordem dos 20% e tais%, 30%. O que é que eu fiz então? Defini que, em lei super underdog empatado, o meu red máximo será de 30%. Defini isto desta forma para todos os meus métodos de trabalho, ok? Portanto, percebida o que é a coluna H, vamos então à coluna I. Esta coluna I, que foi a coluna que eu acabei por modificar da Triple Scroll do Draco,
Basicamente é o tal risco que eu vos falei de 0 a 1. Neste momento só estou a usar o risco para métodos contra o tempo. Mas o que é que vocês podem, por exemplo, fazer? Imaginem que não se sentem nada confortáveis a trabalhar em lei super favorito empatado, porque acreditam que esta equipa é tão favorita que este método é muito arriscado para depois estar a perder exatamente o mesmo que vocês querem perder, por exemplo, no lei underdog. Ou seja, vocês no lei underdog querem perder 40%, aqui os 200€, mas se calhar no lei super favorito já não querem perder os 200€ porque acham que já é muito arriscado. É para isso que isto serve, malta. Vocês imaginam que querem perder apenas 50% desses 200€. Então vem aqui à coluna risco e colocam que o meu risco é de 50%. E imediatamente vocês vão reduzir o vosso red nesta entrada para apenas 20%. Ok? Vocês podem jogar com este risco. No meu caso, eu estou a deixar a zero em métodos a favor do tempo, depois em métodos contra o tempo, como vocês conseguem ver aqui nos leve equipas a vencer. Eu estou a colocar aqui, a jogar já com o risco aqui. E da mesma forma estou a jogar com o risco no back equipa empatada, por exemplo. E nas alavancagens, no back equipa a perder, que eu por acaso não faço. Todas as colunas que têm risco neste momento estão nos métodos em que estão contra o tempo. Vocês podem colocar, eu em tempos já tive isto desta forma, malta. Coloquei aqui 0 nos underdogs, cheguei a pôr aqui 0,10 nos parelhos e já cheguei a ter 0,20 aqui nos favoritos. E desta forma vocês conseguem ver, e agora entramos então na coluna H, na coluna Gates, peço desculpa, que vocês conseguem perceber que em lei underdog nós estamos aqui com um red de 40% de stake, que é o tal valor red máximo aqui, certo? Já nos parelhos já só estamos a perder 36% e nos favoritos estamos a perder apenas 32%. Mas pronto, eu vou colocar aqui tudo a zero porque é a minha forma de trabalho, ok? Depois cada um faz como quiser. Ok, percebida a parte do red, nós temos de definir a parte do green. Green médio com golo e green médio por stake. Portanto, da mesma forma que vocês há bocado fizeram a análise para o vosso red máximo, eu fiz da mesma forma para o green médio com golo. O que acontece? Fui à ladder, coloquei a minha entrada naquelas odds, imaginei que um golo vinha a meu favor. Imaginei para que odd é que iria. Fiz a conta e deu-me um green médio de X, ok? Este green médio, aqui na coluna E, é o green médio que vocês vão ter caso façam essa entrada. Portanto, se eu fizer um lay super underdog, em média eu vou ganhar, com o gol, eu vou ganhar 6% do meu investimento. Ou seja, da minha responsabilidade que eu coloquei dentro do mercado, eu vou ganhar 6%. Isto vai-me corresponder a um green médio por stake, ok? Ou seja, este green médio por stake é o green médio face aos 500€. A quanto é que corresponderá este green médio dessa minha stake? E portanto aqui é um cálculo basicamente para vos dizer qual é que é a percentagem da stake que vocês vão ganhar. Aliás, malta, para quem já me segue no Telegram, se não seguem, sigam. Muitas das vezes vocês veem quando eu coloco os meus resumos do dia, eu coloco sempre aqui um resultado final do dia de X% da stake. Este X% da stake é exatamente isto que corresponde, é exatamente a mesma coisa. Quanto é que destes 500€ eu fiz em percentagem, ok? E basicamente esta coluna F é isso que vos diz. Qual é que é a percentagem da stake que vocês vão ganhar em média por cada gol apanhado a favor. Assim sendo, já temos os greens médios e os reds máximos. O que é que acontece? Já podemos definir então a coluna L, que é o rácio. O que é o rácio, malta? É quantos greens é que eu preciso de apanhar para cobrir um red. Vocês conseguem ver aqui que, por exemplo, em lei super underdog estamos a trabalhar numa relação de 5 para 1. Isto em casos extremos, ok? Nunca se esqueçam disso. Porque se eu reduzir aqui o meu red máximo, olha, até vos vou mostrar aqui a situação. Se vocês não quiserem ter aquele caso extremo do gol aos 45 minutos e ser um caso mesmo mau, vocês até podem colocar aqui o red máximo se calhar de 20% e basicamente a relação já vai estar a trabalhar numa relação de 3.3 para 1, ok? Eu acho que se não quiserem ser tão conservadores quanto eu, podem até trabalhar numa destas situações. E já viram que a stake imediatamente aumentou para 1000€. Estava em 667, eu vou voltar atrás para vocês verem. Passei aqui novamente para os 30% e imediatamente a stake já reduziu, ok? Portanto, quanto menos red apanham nessa entrada, mais stake ele diz para vocês meterem. Então, basicamente este rácio é feito com base no red máximo e no green médio. Portanto, ele vai fazer aqui uma relação entre 6% com os 30%. Portanto, a lógica é muito esta, malta. Sempre em métodos mais arriscados,
Obviamente a vossa relação vai ser sempre melhor e isto é bom para vocês perceberem em que relação, em que tipo de raço é que estão a trabalhar dentro dos vossos métodos. Assim sendo, malta, o Excel vai-vos calcular para vocês qual é que é a percentagem da stake e o valor monetário que têm de entrar, tendo em conta que a vossa entrada tem de corresponder a 40% da stake de Red, neste caso. Mas, por exemplo, se for a equipa a vencer, qual é que é a entrada que eu tenho de fazer para o Red ser de 20% da minha stake, ok? Portanto, tudo vai ser feito desta forma. A stake de entrada, basicamente, esta stake de entrada em dinheiro que corresponde à responsabilidade que vocês vão colocar dentro do mercado, sempre, de forma a controlarem os vossos redes. E é isto, malta. Enfim, tenho aqui depois, pronto, todos os métodos com que eu trabalho para a primeira parte e para a segunda parte. Dizer-vos apenas que tem o link desta gestão de risco na minha descrição aqui do vídeo. Piem para a vossa drive e coloquem isto de acordo com os vossos valores para vocês também terem aqui a vossa gestão de banca controlada. Eu acho importante porque, pelo menos para controlar o vosso emocional, muitas das vezes nós deixamos quebrar o nosso emocional porque estamos a perder mais do que queremos e na realidade isto é mesmo para vos proteger. Isto basicamente, vocês definem o red que querem ter e assim que fazem qualquer entrada, vocês já vão à espera de ter aquele red. Vocês já vão à espera de levar com o gol contra e já sabem exatamente quanto é que vão perder. Isto emocionalmente é muito confortável. Vocês vão claramente muito mais à vontade para dentro do mercado. Vão sem medos. Isso é a principal coisa do trading, é ir sem medos para dentro do mercado. E isto permite-me a mim, pelo menos a mim, trabalhar muito tranquilamente, ir sem medo, ir tranquilo, assumir a minha responsabilidade, é a responsabilidade que eu tenho, são os meus valores e é a minha forma de trabalhar. Depois, o que o jogo ditar, o jogo dita e o resultado será aquele que tiver de ser. Ok, malta, espero que tenham curtido então aqui do vídeo. Eu agradeço imenso o apoio que vocês têm dado. Tem sido incrível. Aliás, inclusivamente, se vocês puderem partilhar com mais pessoas, eu agradeço-vos ainda mais, porque estou a investir muito tempo aqui na criação de conteúdo e quero mesmo tentar chegar a mais pessoas. Por isso, se vocês puderem ajudar nisso, eu agradeço-vos mesmo de coração. Tem sido uma longa jornada que estamos aqui a fazer. E eu estou a partilhar basicamente tudo isto, todas as minhas formas de trabalho com vocês, porque acho interessante também para mim, para me dar responsabilidade a mim mesmo e também para tentar ajudar pessoas que se calhar não têm este tipo de pensamentos e se calhar precisam de melhorar emocionalmente em vários aspectos e se calhar têm melhores resultados financeiros. Então eu estou a tentar fazer o meu melhor e a fazer aquilo e a mostrar o meu processo e a fazer aquilo que me faz bem. Portanto, já sabem, malta, se ainda não me seguem nas redes sociais, sigam-me Instagram, Discord, Telegram. Obviamente, subscrevam-me aqui no YouTube. Deem o like aqui no vídeo. Partilhem com os vossos amigos. Ajudem-me a chegar a mais pessoas. Esperemos ter sempre aqui uma comunidade melhor e mais enriquecedora para todos aprendermos em conjunto e para todos crescermos em conjunto. Ok, malta? Fiquem bem. Muito obrigado a todos e até ao próximo vídeo. Tchau, tchau.